uma das coisas que eu mais admiro e gosto no Jefferson, como deputado, é que ele sempre está ao lado de quem o elegeu. Uma outra marca forte do Jefferson é a postura ética. Esse tema dele ter apresentado um projeto para acabar com a aposentadoria dos deputados é de uma importância extraordinária. No momento em que tu tens uma fragilização da política, onde as pessoas se acomodam, onde as pessoas entram no espírito de corpo do parlamento e não querem tirar privilégios. O Jefferson está correto. Ele apresentou o projeto mesmo com a discordância de colegas parlamentares. Ele precisa estar nesse combate que ele tem feito contra as desigualdades financeiras, econômicas, as desigualdades sociais, as desigualdades de raça, né? E é necessário que nós tenhamos a participação dele como jovem que é, um jovem que tenha essa coragem de contrapor. Eu penso que o Jefferson é alguém indispensável na Assembleia Legislativa. O Jefferson precisa continuar a ser deputado, porque eu vejo ele sempre respeitei os valores, os posicionamentos dele, mas vejo ele cada vez mais firme, mais seguro no que faz, mais capaz naquilo que desenvolve. Então, eu acho que a Assembleia Legislativa, o povo gaúcho, a nossa região, Santa Rosa, precisa reeleger o Jefferson. São poucas as pessoas que se podem passar por uma vida e ter tido uma quase que uma tragédia grega, do tipo assim, eu convivi, eu vivi, eu lutei as lutas de tais guerreiros. O Jefferson é um destes. O Bongás é um destes. Eu tenho muito orgulho de ter convivido com essas pessoas. Eu tenho muito orgulho de ter representado algum papel modesto na formação desse guri. O reflexo está hoje, né? Quando ele se coloca do lado do povo em tantas batalhas e revela tudo isso. E esse ânimo dele, ele tem um ânimo assim, quando a gente está cansado para baixo, ele, né, nos anima, sempre lembrando que a luta é algo coletivo. Eu vejo o Jefferson realmente como uma pessoa, pelo seu trabalho que ele faz, pela dedicação dele, porque eu vejo que quando ele vem para cá está sempre com pressa, porque está visitando as bases, está sempre presente junto à população, ausculta a população para ver quais são os seus reais interesses e leva suas reivindicações para dentro da Assembleia Legislativa. E eu acho que esse é realmente o papel do deputado. Porque este é mais um missioneiro que precisa permanecer por muito tempo na política para o bem do Estado, para o bem dos trabalhadores, para o bem das pessoas que precisam de direitos humanos, de políticas públicas, inclusão, trabalho e renda, da agricultura familiar que precisa. É isso que eu vejo nele, aquela humildade daquele moço que se criou aqui na nossa cidade. Ele merece estar onde está e, se Deus quiser, vai continuar cada vez mais e crescendo mais ainda. O que tiver no nosso alcance para fazer, ele continua ajudando da maneira que está no alcance da gente, a gente vai continuar trabalhando para isso. Já comentaram conosco Talvez até governador. que. É, já falaram para a gente isso. Seria lindo, né? Seria lindo. E agora se apresenta novamente como um candidato a deputado estadual. Eu voto nele de olhos fechados, né? Pela confiança que tem, pela capacidade que ele tem, pela história que ele caminhou até aqui. Nesse momento em que a política está difícil, votar em Jefferson Fernandes é a certeza de um voto que você não vai se arrepender.